Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Sou Tech Linhares, quem vos fala. É um prazer imenso tê-los aqui. Galera, no vídeo de hoje eu vou trazer uma dica aí para quem acabou de chegar no nível 30 aí do The Division, ou seja, aqueles jogadores que ainda estão iniciando, e também incluir aí aqueles que já estão com algumas horas jogadas, tá? Que já passaram do nível 30, mas não estão conseguindo aí otimizar suas builds, tá? Lembrando que após as últimas atualizações, principalmente a 1.8, o sistema de optimização de builds foi implementado aqui no jogo, tá? E ele requer que você tenha aí em grande número as tecnologias The Division. Até então as tecnologias The Division não tinham tanta importância assim no jogo. Ó, vou mostrar aqui para vocês. Por exemplo, se você quiser otimizar aqui... deixa eu pegar um item de equipamento meu. Por exemplo, essa máscara marca do Predador aqui é um item confidencial, tá? A pontuação dela ali é 287. Lembrando, claro, você tem que vir nessa estação de otimização, tá, galera? Fica aqui no terminal, só situando vocês aí, tá? Como vocês podem ver, lá embaixo, ó, tem os pré-requisitos para fazer a otimização dela. São ali os custos de otimização, tá? Vocês podem ver ali embaixo, ó, que ela requer 250 mil créditos, que é como se fosse ali o dinheiro do jogo, é o recurso mais comum de se adquirir no jogo, tá? E do lado ali as tecnologias The Division. Cada rodada de otimização requer ali 50 tecnologias. Então é um recurso bem raro mesmo no jogo, bem escasso, tá? Então requer aí que você passe muitas e muitas horas quebrando itens aí, muitos itens quebrados, tá? Ou então você vá se aventurar lá na DZ, passando também ali várias e várias horas. A minha intenção com esse vídeo, galera, é mostrar para vocês como eu consigo farmar a tecnologia The Division. É o melhor farm que eu encontrei, tá? Não vou dizer que é o melhor farm que existe, porque eu não conheço outros, mas eu vou passar aqui para vocês, pelo menos, o que tem me ajudado mais, tá? A intenção do vídeo é essa, tá bom? Então, se você pegou um item aí de pontuação muito, muito baixa, você pode estar melhorando os atributos dele aqui nessa mesa de otimização, como, por exemplo, ali vocês podem ver o dano à proteção do inimigo. O meu ali está 7,5%. Eu poderia... com as tecnologias de Division e os créditos, melhorar um pouco mais, subir para 8 ali a minha porcentagem, tá? Consequentemente, elevaria também a minha pontuação, fora que melhora também proteção e vai melhorando também ali os atributos principais, que é arma de fogo, vigor e aparelhos, tá, galera? Então, primeiro ponto que vocês têm que fazer, tá? É fazer um fast travel para uma zona da DZ, que eu vou mostrar agora, tá, galera? Lembrando que todo o load aqui do vídeo será editado para deixar o vídeo aí mais dinâmico, ok? Então abram um mapa de vocês, ó. E vocês irão fazer um fast travel exatamente para esse posto aqui, tá, ó. Deixa eu só ter certeza que é ele. Ok, esse mesmo, ó. Deixa eu situar vocês, tá? Olha só. Dando aqui um zoom out no mapa para que vocês se situem bem, tá? Ó. Então vocês vão fazer um fast travel para esse posto, ok, galera? Ok, fast travel feito. Você verifica aqui, ó. Vocês têm que estar nessa DZ aqui, ó. DZ06 West, ok? É aqui que vocês devem estar. Segundo passo, galera. Como eu estou dizendo, o vídeo... ele tem a intenção de ajudar quem está começando no jogo, tá? Mas para isso você já tem que ter chegado ao nível 30, para você poder pelo menos utilizar outros níveis de equipamento, tá? O primeiro pré-requisito é esse. O segundo pré-requisito, tá? Que não é fundamental, mas é uma dica que eu vou te dar, é que você coloque aí a sua melhor build, tá? Evidentemente que você talvez não tenha uma build aí confidencial toda formada, mas coloca aquela que você joga melhor, aquela que te dá mais chance de sobreviver e também, consequentemente,
de matar os inimigos, tá? Lembrando que a gente está descartando aqui qualquer hipótese de matar player, tá? Então a nossa intenção aqui é somente farmar na DZ através de boss e inimigos normais do jogo, tá? E em seguida fazer uma extração que eu vou dar também a dica de como você extrair com segurança aqui na DZ, tá bom, galera? Então eu vou colocar aqui, ó, a minha build de D3, tá? Eu poderia colocar Nômade, mas eu já tô muito habituado em jogar com D3. Vou colocar então a minha D3, tá? E vou mudar esse talento aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. E aqui em habilidades, perdão, não é talento, é habilidades, tá? Aqui em habilidades vocês vão colocar esse pulso aqui, galera, ó. Por que desse pulso, Linhares? Porque esse pulso aqui ele te esconde de outros players, tá? Ele identifica players no entorno, tá? E também te camufla. Então ele tem essa função de camuflar, além de aumentar também dano e chance de acerto crítico, tá bom, galera? Então escolham ele. Ele vai ser fundamental aqui na hora da nossa extração, tá bom? Feito isso, o primeiro passo que vocês vão fazer agora, vamos só recarregar aqui, ó. Vamos colocar mais kit médico. Ok. Vejam se vocês têm munição suficiente. E vamos sair aqui da sala segura. Ao sair da sala segura, galera, vocês já vão virar aqui à direita. Quando vocês chegarem bem aqui, ó, joga o pulso, tá? Jogou o pulso. Os inimigos identificados irão aparecer ali, ó, como vocês podem ver, tá? Eu acho que esse aqui é o chefe, ó. É o chefe. Vou matar ele aqui, ó. Linhares, é fundamental que eu faça isso, que eu enfrente o chefe? Não, galera. Vejam isso aqui como uma opção, tá? Por que uma opção? Porque às vezes você matando esses inimigos de elite aqui, eles também fazem dropar tecnologias da Division, tá? Então vamos ver se a gente tem a sorte aí de mostrar no vídeo algum deles dropando aí a tecnologia da Division, tá? Lembrando que eu tenho que passar ali por cima do loot para poder absorver a tecnologia, tá? Então tenham muito cuidado, galera. Dependendo da build que vocês forem jogar, não fiquem tão próximos como eu tô aqui, tá? Essa minha build aqui, ela me permite me aproximar bastante dos inimigos, porque é uma build D3 confidencial, tá? Então, ó, vamos se aproximar aqui, vamos ver no loot o que é que aparece aqui pra gente, ó. Máscara do Predador não é confidencial, tá? Nossa intenção aqui é farmar a tecnologia da Division e talvez aí conseguir do chefe pelo menos algum item confidencial ou alguma arma exótica, tá, galera? Ok, vamos ver aqui, ó. Também não apareceu nenhuma tecnologia aqui. Opa! Muito cuidado aqui, senão a gente vai morrer. Vou tentar usar um kit médico aqui. Kit médico usado. Vou mudar pra minha casa aqui, que me dá suporte de vida. Matei o chefe. Vou matar esse aqui também. Ah, olha só, galera. Não dropou tecnologia, dropou um fragmento de chave, tá? Então, enfrentando esses chefes aqui, vocês vão conseguir pegar aí, desde tecnologia a itens confidenciais, armas exóticas e também fragmentos de chave, tá? Quem não sabe fragmento de chave, você compra aquelas caixinhas lá no terminal também, tá, galera? Então vamos pro primeiro ponto principal aqui do vídeo, tá? Você vai vir nesse primeiro baú, ok, ó. Nesse primeiro baú você vai pegar essa reserva protegida e nessa reserva protegida, assim como todas as outras reservas, galera, você tem aqui, ó, como ele te fala, entre 2 a 5 tecnologias de Division. Então, você tem no mínimo 2 tecnologias de Division aqui, tá, galera? Com esse roteiro que eu vou ensinar vocês a fazerem, vocês têm condições aí de pegar muito mais tecnologia de Division em curto tempo, tá? Então, a gente vai seguindo aqui, ó. Lembrando, tá? Só situando vocês. Nós viemos de lá, ó. Nós viemos de lá, tá, galera? Então, você entra aqui, ó. Procura lá no baú, tá? Em seguida você vem e desce aqui, ó, nesse subsolo e já solta o pulso também, porque pode ter um player já aqui esperando, alguma coisa assim do tipo.
e aí você tenta evitar qualquer surpresa, tá bom? Vindo aqui nesse segundo baú, nós também temos uma outra caixa amarela, tá? Lembrando, galera, incrementando aqui a informação, é 100% de certeza de ter essa caixa amarela, tá? Toda vida que o baú se encontrar disponível, ou seja, que ele está passivo de ser farmado, né? Digamos assim, esse baúzinho amarelo, tá? Essa caixinha amarela, tá bom? Lembrando que as caixinhas amarelas, elas têm no mínimo duas tecnologias de Edivision e no máximo 5, tá bom? Vamos agora para uma terceira caixinha, um terceiro baú. Quando vocês chegarem bem aqui nessa portinha, galera, vocês não saem de uma vez, tá? Vocês soltam um pulso que pode ter inimigo justamente aqui na direita, ó. Solta o pulso. Ó, nem player, nem NPC. A barra aqui tá limpa. Vamos pro nosso terceiro baú. Chegando aqui no terceiro baú, mais uma caixinha amarela. Portanto, mais chances de ter ali entre 2 a 5 tecnologias de Division, tá? Se a gente tiver sorte de ter o máximo de tecnologia em cada caixinha, nós já teremos ali pelo menos 15, né? 15 tecnologias de Division. E aí a gente não tá nem com 5 minutos direito farmando aqui na tecnologia, na DZ, tá, galera? Na DZ. Então, o que é que eu recomendo que vocês façam agora, tá, galera? Coloquem aqui, ó, o elo de recuperação, tá? Independente da build que vocês estão jogando aí, coloquem o elo de recuperação, tá bom? E quando vocês chegarem aqui, ó, vocês vão soltar novamente o pulso para ver como é que tá lá embaixo, ó. Ali embaixo é uma área de extração, tá? Tem um NPC lá embaixo, ó. Vocês estão vendo? Só que ele tá além ali do subsolo, ó. Tem um aqui também, tá vendo? É um inimigo de elite. Nós vamos agora fazer o seguinte. Lembrando que isso aqui é uma dica de extração com quase 100% de possibilidade de sucesso, tá, galera? É sempre assim que eu faço, é sempre assim que eu extraio os itens mais importantes na DZ, tá? Então eu diminuo bastante as chances de algo dar errado aqui. O que é que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou eliminar o inimigo, tá? Eu não vou chamar a extração agora. Então limpa a área, tá, ó. Faz uma limpeza aqui na área para poder chamar a extração, tá bom? Não chama a extração agora. Faz exatamente como eu tô dizendo que vai, você vai conseguir aí farmar as tecnologias com sucesso, tá? Chegou aqui, ó, solta o pulso de novo para ver se você localiza mais inimigos, ó, tem mais um inimigo aqui. Vamos eliminá-lo. Aqui é um inimigo veterano, tá? Um inimigo lilás. Vamos ver se tem mais algum aqui. Lembrando que a área tem que estar 100% segura, tá, pessoal? Mais uma vez, analisa. Parece que está segura, sim. Feito isso, galera, ó, vocês vão fazer o seguinte. Aqui é da onde a gente veio, tá? Vocês vão colar aqui, ó. Cola no muro aqui, tá? Deixa eu tirar aqui o escudo para ficar melhor. Colem aqui, ó, e chamem a extração. Chamou a extração, galera? Já sai correndo, tá? Sai correndo. E volta lá pra cima, lá por onde a gente chegou. Sobe novamente. E se esconde aqui, tá, galera? Vocês vão ficar aqui, tá? Toda vida que o pulso de vocês, esse pulso de camuflagem, lembrando, vocês têm que estar com esse pulso de camuflagem, tá? Toda vida que ele estiver ativo, solta ele, tá? Por quê? Porque ele vai te avisar caso algum player esteja vindo na tua direção, provavelmente para te matar. E também ele avisa, ele identifica aqui dentro de um perímetro qualquer inimigo, qualquer NPC que esteja próximo, tá? É muito importante que você use sempre esse pulso. Se tiver difícil de vocês compreenderem tudo, galera, não tem problema. Assistam o vídeo mais de uma vez. Nós vamos fazer isso aqui de novo, tá? Eu vou mostrar para vocês como fazer a reiniciação, a reinicialização do servidor, que é muito importante para dar respawn nos baús, tá? Eu vou mostrar para vocês como faz isso também. Então aguardem aí no vídeo. Ó, pulso ativo, solta novamente. Você vai sempre olhando a área, tá, galera? Mas, Linhares, de repente sobe um player aqui. O que é que eu faço? Bom, galera, se subir um player aqui,
você já tenta sair na direção oposta do player. Aqui é uma localização estratégica porque ela te permite você fugir de qualquer lado aqui. Qualquer lado que vier um player, você consegue uma fuga aí se você conseguir identificar o player com antecedência, tá? Isso também é muito importante. Outra dica fundamental, galera. Aguardem a extração, ó. Vocês estão vendo que tem uma contagem regressiva. Aguardem ali pelo menos até 30 segundos para vocês poderem fazer o deslocamento até o helicóptero. Não vão com menos de 30 segundos, tá, galera? Novamente, pulso ativo. Solta o pulso, tá? Identifica a área, ó. Se vem algum player, não vem. Deu ameaças ali porque ele captura num perímetro bem grande. Mas tá tranquila a área. Vamos fazer agora a nossa extração, ó. Tá faltando ali 15 segundos, a gente ainda tem tempo de sobra, tá? Vamos descer aqui, ó. E vamos colocar a nossa... as nossas caixinhas, o nosso farm da DZ aqui no helicóptero. Feito isso, despreocupadamente, você já retorna aqui, ó. Vai fazendo todo o caminho inverso, tá, ó. Acharam aí tranquilo a extração? Essa é uma excelente dica de extração, tá, galera? Podem fazer assim que, sei lá, de 100 tentativas, 99 vezes vocês vão conseguir sucesso aí na extração, tá, galera? Então é muito difícil você ser surpreendido por Rogue fazendo esse tipo de extração aqui com esses cuidados que eu tô mostrando aqui no vídeo, tá, galera? Então é muito interessante que vocês façam conforme o vídeo. Tem um NPC aqui, ó, você não vai nem perder seu tempo com ele, já vai passando correndo. Passa correndo, evita aqui o combate. Só se você quiser realmente tá parando lá para enfrentá-los, recomendo que você não faça isso. Estamos fazendo aqui o caminho de volta, tá, galera? O caminho inverso aqui que a gente fez. Nós vamos voltar para aquela sala segura lá da DZ. E aí sim eu mostro para vocês como vocês irão reinicializar o servidor, tá? Trocar de servidor, aliás. Fazendo isso, você dá força aí um respawn nos baús, tá bom, galera? Após passar essa portinha aqui, ó, já vira à esquerda aqui, ó. Virou à esquerda. Entrou na sala. Aproveita também, sempre bom lembrar, aproveita para reabastecer munição e kit médico, tá? Toda vida que vem aqui. Bom, galera, então é muito importante que vocês tenham atenção agora pro que eu vou ensinar, tá? Nós precisamos agora fazer, forçar o respawn lá dos baús, tá? Então nós vamos fazer o seguinte. Aperte aí o touch, tá? Do PS4, do controle do DualShock aí. Aperte o touch, tá? Você vai entrar aqui na parte do mapa, tá? Chegando aqui nessa parte, você vai apertar uma vez aí, uma vez o botão triângulo, tá? Aperta uma vez, tá? Não segura, só aperta, tá? Vai aparecer esse menuzinho aqui, essas opções. Você aperta aqui em missão, aperta X em missão. Coloca aqui, poderia ser em qualquer dificuldade, mas eu recomendo que você coloque aqui em desafiante. Coloque em desafiante. Ele vai procurar aqui uma partida, ó, já encontrou. Você segura aqui o direcional, ó, conforme ele está indicando ali, ó, segura o direcional. Ele vai carregar essa barrinha aqui de load. E quando isso acontece, automaticamente você está sendo transferido de servidor, tá, galera? Outra forma de fazer é dar fast travel lá para o terminal e voltar. Automaticamente você também força ali a troca do servidor. Porém, eu acho essa forma aqui mais rápida, tá? Então nós já trocamos aqui o servidor. E o que é que acontece? Uma vez que você troca o servidor, essa área aqui, ela passa a ser toda refeita, tá? Mas o que é que pode acontecer? Eu vou explicar para vocês aqui antes de sair. Pode acontecer, galera, de vocês saírem aqui para farmar novamente as caixinhas e outro player ter acabado de passar farmando, tá? Então isso é comum acontecer também. Caso isso aconteça, você volta para a sala e faz, repete esse processo aí de mudança de servidor, que provavelmente na próxima tentativa você vai ter êxito. Vamos ver agora se a gente consegue ter êxito de fazer o respawn lá dos baús, tá? Outra dica, galera, para vocês não atrapalharem a jogatina da galera, já que vocês entraram numa equipe, tá? Como vocês podem ver, você faz parte ali de uma equipe. Saiam da equipe. Você vem aqui no menu, ó, gerenciar grupo, sair do grupo. É só para não atrapalhar lá a equipe, tá, galera? Chegou aqui, ó, solta o pulso. Vamos soltar o pulso. A área tá tranquila. Quando a área tá muito tranquila, é porque já passou o player aqui, tá, galera? Pode ser que o baú esteja vazio. Se tiver, ó, pronto, o baú tá vazio.
O que é que a gente vai fazer? Vou mostrar de novo. É até bom que isso aconteça, porque aí fica mais fácil de eu explicar para vocês na prática como fazer nesses casos aqui, ó. Então a gente vai voltar lá para a sala segura. Volta aqui para a sala segura. Ok, na sala segura, novamente, nós vamos fazer aqui aquele procedimento, tá? Abre o mapa do jogo, aperta uma vez o triângulo, tá? Lembrando que nós estamos jogando aqui no PS4. Confirma aqui missão, coloca aqui em desafiante. Outro agente entrou na sua equipe. Bom, galera, então é isso, como eu falei, tá? Essa é a manha que a gente tem para reinicializar o servidor. E aí a gente volta aqui, ó, pra ver se a gente consegue fazer com que os baús deem respawn, tá? Provavelmente sim, ó, já tem inimigo aqui, tá? Já vamos lá direto pro baú, tá, galera? Já que a intenção aqui é tá farmando as caixas, pro vídeo também não se estender muito. Lembrando que se fica a seu critério matar ou não aí os chefes, tá? Os inimigos que tem aqui, ó. Ok, o baú deu respawn, como vocês viram, funciona aí a dica, tá? Provavelmente lá o do subsolo lá da garagem também vai ter dado respawn, tá, galera? Então vamos logo lá, vamos passar aqui correndo. Opa! Se as coisas começarem a apertar, galera. Se as coisas começarem a apertar, fiquem atentos aí, tomem cover, tá? Procurem sempre recuperar a vida. Dificilmente eles descem aqui, tá, galera? Pode acontecer, mas dificilmente eles descem. Ok, mais um baú aqui, ó, com respawn, tá? Lembrando que para que isso aconteça em curto tempo, tá? Em curto período, você tem que forçar a reinicialização, a mudança aí do servidor, tá? Toda vida que você fizer isso, aumenta as possibilidades das caixinhas amarelas darem respawn nos baús, tá bom? Lembrando, chegar aqui, galera, solta o pulso novamente, ó. Você pode sair daqui e se deparar com um NPC, tá bom? Provavelmente esse terceiro baú também vai ter a caixinha aqui, ó. Perfeito. Agora é só subir pra gente fazer a extração novamente com todos aqueles cuidados, tá, galera? Então é muito interessante que vocês observem bem como a gente faz a extração, ó. Chegando bem aqui, vocês trocam aqui o elo. Eu costumo usar o elo tático, vocês troquem aí pelo elo de recuperação, tá? E vamos aqui novamente. Chegando aqui, ó. Solta o elo novamente para você ver como é que tá a situação lá embaixo. Dá uma vasculhada. Lembrando que os players, eles aparecem ali onde tem um inimigo de vermelho, o player fica branco, tá? Se você não sabe ainda reconhecer um player com o pulso, ele fica branco, tá bom? Lembrando novamente, galera, vamos ter que limpar a área, tá? Não dá pra chegar aqui e chamar extração, porque na hora que a gente for extrair, o problema é grande, tá? Então vamos limpar a área. Puxa vida, cara, sem querer eu joguei fora aqui o meu escudo. Que mancada, hein? Vamos tomar um cover aqui por enquanto. Enquanto o nosso escudo recarrega. Já já ele vai recarregar. Ok, recarregou o nosso escudo. Outra vez, solta o pulso, tá, pessoal? Pra gente continuar vendo como tá a área, ó. Deixa eu ver se esse inimigo tá aqui ao nosso alcance. Se ele estiver muito longe, não precisa a gente ir lá. Ele tá bem aqui embaixo. Vamos limpar a área, tá, pessoal? Muito interessante que vocês façam isso, senão na hora que vocês forem extrair, vocês podem passar aí por um aperto, tá? Mata esse inimigo. Ok. Provavelmente agora sim a gente limpou a área. E tá ok aí pra gente chamar a extração, tá?
Se você é novo na DZ, se você não costuma muito vir na DZ, saiba que toda vida que você chamar a extração, os players que estão próximos aqui, eles saberão que a extração foi chamada e quem está chamando a extração, tá? Então vamos aqui apertar, ó. Extração iniciada. Repetindo o processo, tá? Volta pra lá. Vai usando o pulso, ó. Toda vida que o pulso estiver ativo, utiliza o pulso, tá, galera? Não descuidem disso, porque eles ajudam você a se camuflar aí de outros players, tá? Além de identificá-los, tá? Obviamente que eles também não podem estar usando esse pulso de camuflagem. Se você tinha essa dúvida, eu te respondo agora. Se o player também estiver usando esse pulso aqui, você não vai conseguir localizá-lo, tá, pessoal? Então, é um recurso, né? Tudo que eu estou ensinando aqui maximizam aí as chances de sucesso da extração, tá? Não dão garantia nem certeza de nada, tá bom? Mas como eu tô falando, eu sempre extraio aqui e na maioria das vezes a gente consegue aí uma extração bem tranquila. Pulso ativo, solta o pulso. Faz uma varredura da área, tá? Vai observando ao redor da área. Fica sempre esperto, tá? Se o player vier desse lado, galera, vocês correm pra cá. Da mesma forma, se o player vier por aqui, vocês correm pra lá. Então essa é uma área em que você não fica encurralado. Volto a dizer, vocês têm que identificar o player com antecedência, por isso fiquem bem atentos. Se um player chegar aqui, ele pode estar simplesmente querendo roubar o teu loot, tá? Vamos reforçar mais uma vez a dica da extração. Vocês não vão sair daqui, galera, antes de 30 segundos para que o helicóptero parta, tá? Então, opa! Então aguardem aí, se eu não me engano eu vi ali um movimento estranho. Pensei ter visto um player. Posso estar enganado, mas vamos ficar atento. Vamos tentar ficar atento. Vou tentar colocar aqui o elo de sobrevivência. Porque se tiver um player, provavelmente a gente vai pro enfrentamento. Lembrando que esse elo de sobrevivência, galera, ele te ajuda aí a ultar vida, tá? Então, se você estiver morrendo, em muitos casos, automaticamente ele vai explodir aí, ele vai ativar, fazendo com que sua parte da sua vida seja recuperada, tá bom? Bom, chegou aqui, galera. Faz a extração de boa, tá? Coloca o teu loot aqui na cordinha. E aí depois é só correr pro abraço. Mais uma vez, mostrando aí no vídeo que a extração foi 100% garantida, tá bom, pessoal? Tá aí mais três caixinhas, lembrando que em cada caixinha a gente tem ali um total, um mínimo, aliás, de duas tecnologias e um máximo de cinco, tá? Então se você fizer isso por uma hora, galera, eu garanto pra vocês, vocês vão estar farmando aí pelo menos 100 tecnologias de Division aí tranquilamente, tá? É bem melhor do que você tá correndo aí pela DZ, tentando farmar aí aleatoriamente, tá? Então é esse o roteiro que eu faço. A maioria dos meus equipamentos, pelo menos os que eu tenho mais interesse em estar jogando, todos eles eu otimizo, eu farmo tecnologia dessa forma aqui, tá bom, galera? Depois você faz o processo inverso, tá? Como eu já mostrei lá na primeira parte, você volta para a salinha segura. Lembrando que tá cheio de inimigos aqui, fica a teu critério enfrentá-los ou não. Se enfrentá-los, eles podem dropar aí algum item confidencial, algum item exótico. As chances aqui são bem grandes, tá, galera? No meu caso aqui, como a intenção é apenas fazer o vídeo, eu vou tentar ser o mais rápido possível. E a gente vai passando aqui, dando aqui uns olés nos inimigos aqui, tá? Vamos entrar aqui na salinha. E aqui a gente finaliza o nosso vídeo. Galera, eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje, tá? É uma excelente dica aí para farm de tecnologia de Division em o menor tempo possível. Lembrando que se você tiver dúvida, coloca aí no comentário, tá? E assiste aí o vídeo quantas vezes for possível, tá? Geralmente a gente não pega realmente aí todos os macetes a primeira vez que a gente assiste. Assiste aí mais uma ou duas vezes. Compartilha o vídeo aí com os amigos também que estão na mesma situação, tentando farmar aí tecnologia da Division, tá? Ou tentando aí descobrir uma melhor forma de extrair. Lembrando que essa extração aqui, galera, vocês podem estar fazendo a qualquer hora dentro dentro da DZ, tá? Então, às vezes eu tô farmando lá na 9 e eu desço até
a 16 aqui para poder fazer a extração. Não me arrisco muito, não. Tá, galera? Então, se você tiver um bom loot aí, uma arma exótica ou um item confidencial, recomendo que você faça dessa forma aí, tá? Tomem todos os cuidados para não perder o loot de vocês. O loot só é realmente de vocês depois que foi extraído pelo helicóptero, tá bom, galera? Bom, pessoal, eu tô tentando chegar aos 1.000 inscritos aqui no canal até o dia 20 de fevereiro, então eu peço gentilmente, caso você tenha assistido até aqui, já se inscreve aí no canal se você não for inscrito, tá? Deixa teu like também, isso faz com que o nosso vídeo ganhe um pouco mais de popularidade, tá bom, pessoal? Muito obrigado pela audiência de vocês. Não deixem de me seguir no Facebook, no Instagram, tá tudo aqui na descrição, tá bom? Até o nosso próximo vídeo, valeu, falou e.